Estou no aeroporto, a Gaia, pá. Não tem receio de voltar a um festival com multidão, com muita gente? Não. Não. O que tiver que acontecer, acontece. Nós também tivemos o Covid e porquê é que agora devemos ter medo? Se tiver que acontecer, acontece outra vez. E portanto, não se sente nada desconfortável no meio desta multidão? Não. Há sempre o receio, não é? Há sempre o receio, nós temos sempre esse receio, isto vai, o que nos aconteceu vai nos marcar para toda a vida. E portanto, há sempre aquele receio, mas nós temos que tentar libertar-nos desse síndrome e desse sentimento, mas acho que está sempre presente, isso está sempre presente. Mas gradualmente acho que nos vamos libertando dessa sensação. Podemos estar sempre a temer essa situação, porque senão também não vivemos. Não faz. Estava com saudades de estar no meio da multidão? Exatamente, sem dúvida. Era isso que eu vinha a comentar com a família, que tinha saudades de ver o povo feliz. É o sítio que gostávamos de estar, é um festival que já vimos há uns anos, portanto, fazia falta. Pelo menos para nós fazermos falta. O que é que está a achar desta nova localização? Ah, pensei que ia perguntar pelo preço da cerveja. Opa, é espetacular, por enquanto. Chegamos agora, mas parece-me muito interessante. Não, parece um lugar muito agradável. Acho que está muito bem, as zonas estão muito bem divididas e há um bom aproveitamento do espaço. O lugar parece-me muito, muito agradável mesmo.